Ah, olá, você é o Nuno Oficial? Sou sim. Oi, eu vou lavar o seu carro, tá? Agora vou lavar e agora vou consertar. Agora tá novinho e folha. Vrum, vrum. Valeu. Agora novinho e folha. Nossa, muito obrigado, senhor Nuno Oficial. Agora eu vou dar uma volta. Vrum, mamã, mamã. Agora você ganhou muito dinheiro. Se você gostou, tchau.